Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria e o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Quero lembrar a vocês que de 23 a 28 de maio eu vou proferir aqui em Colonial Heights, Virgínia, o curso Metafísica, a estrutura do Ser, em seis aulas. É, informações e inscrições o senhor Eduí Ferro. Eduí com Y. ferro. Arroba, uol .com .br ou pelos telefones 041 3527 0987 ou 041 9974 4443. É, desta vez os que vierem terão a opção de hospedar-se na casa da professora Margarita Noyes em vez de no hotel, o que portanto vai sair muito mais em conta. Dentro de alguns dias eu colocarei no meu site as instruções para isso. Muito bem, aqui o Tiago Cadedo me escreve dizendo assim: o ódio aos cristãos já é uma realidade preocupante. O simples fato de se expor como a atuação benéfica, algo como a atuação benéfica da Igreja Católica em Uganda, já é motivo suficiente para que você seja ridicularizado e obrigado a ouvir coisas como queimem o Papa. Um belo exemplo disso pode ser encontrado na Postagem que abordei o assunto no Facebook. Ele de fato, ele falou disso aí, que é uma, dizer, uma realidade patente. O Uganda é o único país do mundo que venceu a AIDS, né, graças à campanha do governo é, em favor das relações monogâmicas, para que as pessoas parem de trocar de parceiro a cada cinco minutos. E isso, evidentemente, é a única coisa que funciona, porque camisinha, vamos, camisinha, em primeiro lugar, estoura. Segundo, ela em si mesmo não estourando não é uma garantia total a camisinha é um, como é que se um, um mito, uma lenda inventada por esse pessoal da Organização Mundial da Saúde para enganar as pessoas. E o fato de você expor isso aqui, dizer uma coisa óbvia, olha, Uganda venceu AIDS, lá AIDS não é mais problema. É o único país do mundo onde AIDS não é problema. Você diz isso, as pessoas ficam com ódio, mas é uma coisa assim absolutamente irracional. Então ela é assim mesmo, isso aí é como ódio anti-americano. As pessoas odeiam os Estados Unidos, dizem que os Estados Unidos é o maior, maior perigo para a humanidade. Por quê? Porque em todas as intervenções militares dos Estados Unidos no mundo, em todas as ações violentas que os Estados Unidos fizeram, até aí na página do professor R.J. Rummel vocês encontram os dados. De 1900 até 1987, o total de vítimas da violência americana no mundo foi 1.613.000. Né? Num período bem menor, que é de 1917 a 1987, a União Soviética matou 61 milhões de pessoas, né? e a China, de 1949 a 1987, matou 72 milhões. De modo que, se você for fazer a, a escala, né, entre os, dizer, os, grandes, os inimigos mais perigosos da espécie humana, então em primeiríssimo lugar vem a China, em segundo lugar vem a Rússia, e em centésimo lugar vem os Estados Unidos. Agora, você só ouve falar, vamos dizer, da periculosidade americana, da agressividade americana, que é uma coisa tão desproporcional, tão psicótica, que é evidente que nós não estamos discutindo com pessoas sérias, com pessoas que merecem atenção. A gente vem com a história a agressividade americana, sabe qual é a resposta disso? Vai tomar no cu, tomar no cu, vai chupar o piroca. Se preferir, você tem duas opções. Primeiro, dar o cu. Segundo, chupar no piroque. É a melhor coisa que você pode fazer. É, Para isso você tem capacidade, esperamos que tenha, pelo menos. É, aliás, vocês têm que ler essa crônica que o Reinaldo Azevedo né, fez sobre o Tarso Genro ex-ministro Tarso Gênero. é ministro talvez, de novo ou não? Acho que não, né? Acho, espero que não. Espero que não. Né? É, que era o ministro da Injustiça, ele foi ministro da Injustiça, salvo engano, né? é e ele publicou um livro de poema em que ele fala assim, né, ele fala para a amada: "Quanto sêmen derramei em vão". Né? Quer dizer, ele se trancava no banheiro, ficava tocando punheta e achar que isso é um negócio tremendamente romântico, tremendamente poético e fez lá, né? O Reinaldo então, dizer uma coisa maravilhosa, falou: "Olha, isto que é um poeta de mão cheia". Foi, olha, foi a linha mais maravilhosa que eu li no jornal brasileiro nos últimos 20. Anos. O cara realmente é um poeta de mão cheia, né? Que coisa. E olha, esta gente é que governa o Brasil, meu Deus do céu. O cara publica um livro, Memórias de um Punheteiro, né? E quer que a gente o respeite, quer que a gente o leve a sério. E o outro? Não tinha outro ministro do governo? O ministério do outro está cheio de punheteiro. E tem aquele que foi governador do, do Rio Grande. Né? O, como é que chamava, desgraçado? Era. Olívio Dutra. Olívio Dutra. Que ele disse que ele fazia campeonato de punheta com seus amigos, para ver quem esporrava mais longe. E que ele era o campeão. Só tem um detalhe, gente. Né? Ele não fez isso aos 12 anos de idade, nem aos 13. Ele fez aos 21, 22. Quer dizer, já era homem feito, ia ficar fazendo campeonato de punheta. Né? E depois virar ministro. Ora, porra. E ele confessou isso numa entrevista. Né? E a entrevista saiu numa revista lá de, de Porto Alegre. E o PT mandou comprar todos os exemplares, sumiu com a revista. Sobrou um na mão de quem? Deste que vos fala. Ai, ai, ai. Daí eu mencionei isso numa num, num debate. Eu estava lá com o senador Henrique Fontana. Ele disse: o senhor está desrespeitando o nosso governador. Eu disse: mas eu não o respeito mesmo. O homem é campeão de punheta, pô. E ele confessa e ele se gaba disso, né? E pior, fez isso não quando era criança, quando era homem feito. Então o que, é que o impede de continuar fazendo até os 65, 75 anos, né? Enquanto a sua piroca tiver alguma ereção, aliás, nem precisa, porque para fins masturbatórios, nem precisa muita ereção, né? É como a história do português que foi na, na farmácia e disse: Por favor, meu amigo, eu preciso de meio comprimido de Viagra. Daí o farmacêutico disse: Mas, meu amigo, com meio comprimido de Viagra, você não vai comer ninguém. Ele disse: Não, mas não é para comer ninguém, não, é só para tocar uma punhetinha. Então, é isso aí, né? É exatamente a mesma coisa que o oliva Dutra comia lá o seu meio comprimido de viagra e participava do campeonato é. É. aqui o Antônio Carlos Ranauro Cosolino diz acordei hoje com vontade de elogiar esse belo trabalho que você faz muito obrigado é. sei que você não tem tempo para responder os e-mails é. mas você pode falar sobre o amor divino a importância dele para se compreender a obra de Deus por participação Fala. bom é. Antônio Carlos, é o seguinte: a primeira coisa, se você observar todas as discussões públicas a respeito de se Deus existe ou não existe, você vai ver que, em geral, as pessoas tratam de Deus como se fosse um objeto que você pode conhecer. Né? Ora, um objeto supõe que existe, então, um sujeito que conhece, que é você, existe um objeto separado de você, e existe um campo, um espaço dentro do qual se dá a relação entre você e o objeto. Mas acontece o seguinte: que. Quando se trata de Deus, não existe esse campo. Né? Deus é o próprio campo, é a realidade suprema, portanto, abrange todos os objetos, portanto, ele não pode virar um objeto de maneira alguma. Então, a maneira de conhecer Deus não é como um objeto discutindo ah, quem fez o mundo, existe uma causa primeira, certo? tudo isso aí é, vamos dizer, é, é assunto para o Olívio Dutra, campeonato tá é punheta. Certo? É, o verdadeiro modo de conhecer a Deus é você se abrir para o amor divino e ver o que acontece. Você vai conhecer Deus não como um objeto, mas como uma pessoa que age. E você, na verdade, você não conhece pessoa alguma como objeto. Porque conhecer um objeto é conhecer a essência dele, conhecer as suas possibilidades, de manifestação e dominar intelectualmente a possível conduta do objeto. Por exemplo, se é um gato, você sabe que ele vai miar e não vai sair falando alemão, por exemplo, né? Se é uma galinha, você sabe que ela vai botar ovo e não vai dar leite. E assim por dentro, quer dizer, você conhece a conduta do objeto, você pode controlar. No caso de uma pessoa, não é assim que você conhece uma pessoa. Você não tem comando total sobre uma pessoa. Você não sabe tudo o que ela vai fazer. Tá certo então? Existe a, nela a liberdade. Na medida que você vai captando as manifestações da liberdade da pessoa, você diz que a conhece. E você, em vez do controle intelectual da situação, você desenvolve com a pessoa, uma relação de confiança, confiança baseada no amor. É exatamente a mesma coisa com Deus. Então, o que você tem que fazer é o seguinte: pedir a Deus que se manifeste na sua vida. Vou te dar uma sugestão. Olha, tem uma prece que Deus nunca deixa de atender: nunca, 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 nunca. Você reza assim: Deus, mostra que você me ama. Hum? Faça isso, insista um pouco. Você vai ver o que acontece. Acontece, gente, porque esse negócio do que você acha, o que você deixa de achar, essa doutrina, aquela doutrina, tudo isso não interessa. O que interessa é a ação de Deus no mundo. As doutrinas são só aquilo que nós, seres humanos, pudemos, com o nosso miserável cérebro, da certa, elaborar a respeito. E não é assim, não é através de doutrina que você vai conhecer a Deus. Você vai conhecer a Deus pela manifestação dele, assim como Cristo. Cristo o que que fez? né? Ele ficou lá no céu escrevendo um livro sobre ele mesmo. Não, ele veio na terra. Pô, entende isso, né? Quer dizer, ele veio e agiu pessoalmente. Quer dizer, ele mostrou a sua presença. Ele começou a fazer isso naquela época e está fazendo até agora. Tá certo? E, enquanto teve a presença física, era fácil de ver. Quando, agora não tem a presença física, mas você pode pedir a presença. Você pode pedir a manifestação da ação divina, né? Se você não faz isso, então você, o cara que não faz isso, está se recusando às condições mais elementares que tornariam essa experiência possível. Né? Então, o conhecimento, por assim dizer, experimental de Deus, qualquer pessoa pode ter, desde que cumpra as condições para ter a experiência. Se Deus é abrangente, ele não é um objeto que pode ser colocado fora de você, mas só pode conhecer, só, você só pode conhecê-lo como aquele imenso campo. Tá certo? De amor e bondade, no qual você se inclui, que você está dentro dele, então o que você tem que fazer? Você tem que fazer, pedir que esse amor, essa bondade se manifeste. Hã? Então, se ele não manifestar, você fica aí pedindo 50 anos, e Deus nada, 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 né? não faz nada para mostrar que te ama, então daí você pode dizer: olha, eu acho que Deus não existe. Agora, se você nunca tentou, o cara nunca foi lá, não quis saber, não quis ver, não quis aprender, e diz: Deus não existe, então é um filho da puta, tá entendendo? Não é para ligar porque esses caras dizem que são todas teorias idiotas. Né? Então, amor divino, o amor divino é o próprio Deus. Você tenta achar, por exemplo, uma explicação de por que, que você existe, uma justificativa de por que, que você existe. Eu já procurei uma justificativa para minha existência. Eu não encontro nenhuma, não tem mais, nem meio motivo para eu existir. Somente o amor divino. Né? Mas faça essa experiência que eu te disse. Pede para ele insistentemente, Deus. Mostra para mim que você me ama. Isso aí, olha, Deus tem coração mole, meu. Filho. Deus não resiste a uma coisa dessa. Se você pedir, Ele vai mostrar. Por se você nunca pedir, não. Então isso aí é como você querer ganhar na loteria sem nunca apostar. Agora aqui, o André Solion me manda uma pergunta muito interessante. Você já ouviu falar do livro Seja Feita a Vossa Vontade, autores Gerald Colby e Charlotte Dennett, sobre Nelson Rockefeller? Eu não só ouvi falar, como eu li esse livro quando estava no Brasil. Os autores afirmam que Nelson Rockefeller se uniu a Cameron Townsend, líder protestante visionário, para combater o comunismo crescendo na América Latina e evangelizar as populações indígenas e que havia influência da CIA. Olha, esse livro me parece até. Eu acho até que foi pago pelo próprio Rockefeller para inverter toda a história. Porque é o seguinte: essa turma protestante com que o Nelson Rockefeller lidou e que ele mandou para a América Latina era tudo pessoal do Conselho Mundial das Igrejas, que é um órgão comunista, porra! Hã? Agora vem a história, não, ele estava aqui combatendo... O comunista é assim, ele faz as coisas, e daí inverte, diz que foi o contrário. Olha, o Rockefeller nunca fez mal nenhum aos comunistas, meu Deus do céu. Na comissão Rees que eu mencionei na semana passada, que já é dos anos 50, já se provava que fundações como Ford e Rockefeller estavam dando... Ampla ajuda não só aos países comunistas, mas às organizações comunistas dentro dos Estados Unidos. Agora, daí os camaradas publicam esse livro, que nos Estados Unidos não engana ninguém. Esse Colby e Dennett não enganaram ninguém nos Estados Unidos, porque todo mundo sabe qual é a do Rockefeller. Né? E vende esse livro. No Brasil todo mundo acredita. Acha, Olha aí, ele estava né, é, combatendo o comunismo na América Latina. O Rockefeller jamais combateu o comunismo, coisíssima nenhuma. Esse livro é a inversão total. O que ele estava é botando esses, esses pseudo-pastores protestantes <laughs> para fundamentar depois aquela campanha de que a Amazônia pertence ao mundo e não ao Brasil. Ele estava trabalhando para o governo mundial. Né? E o governo mundial não tem absolutamente nada contra os comunistas. Ao contrário, dá dinheiro para eles. <laughs> e por que dá dinheiro? É muito simples. Esse pessoal todo sabe que. Um regime comunista jamais existirá. Nunca. Vai ter regime com rótulo de comunista. Mas, quando você tiver um país todinho submetido a um regime nominalmente comunista, ainda haverá dentro dele né, pelo menos 50% de iniciativa privada clandestina. Né, e os banqueiros internacionais vão ganhar muito dinheiro, não só através dessa agenda, mas também emprestando dinheiro para governos falidos, governos socialistas falidos, tá certo? e criando dívida, né? criando artificialmente dívida. Então, esses pessoal dos bancos, grandes bancos internacionais adora comunismo, meu Deus do céu! Né? O comunismo, para eles, não faz mal algum. Comunista, meu filho, é que nem praga de urubu, cai no próprio cu. Onde você faz um regime comunista, quais são os primeiros que morrem? Os comunistas mesmo. E Foi assim na Rússia, foi assim na China... Foi assim em Cuba, foi assim na Hungria, foi assim na Alemanha Oriental, foi assim em tudo quanto é lugar. Né? Vietnã, Camboja, tudo, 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 Então, o comunista é aquele sujeito que tem a piroca retroativa, que retroage e vai para o próprio, a própria bunda dele. Tá Sempre foi assim. Na verdade, quando a gente, gente combate a ideia comunista, eu digo, mas olha. A vida dos comunistas depende dos anticomunistas, meu Deus do céu. Porque quando o comunista vence, no instante seguinte ele está morto. Agora, se a gente impede o cara de vencer, manda ele para casa, ele tem alguma chance de sobreviver. Sempre foi assim. Agora, procura este negócio da Comissão RIS, R-E-E-S-E. -E, -E, e lá você vai ver, não a opinião de dois repórteres, mas o que foi a conclusão oficial da Comissão de Inquérito da Câmara dos Representantes dos Estados Unidos a respeito da ação dessas grandes fundações. Você veja, por exemplo, você entra na USP, você vai lá o seu vestibular para a USP. No dia que você passa, no dia que você vai fazer a inscrição, já está o cara da Fundação Rockefeller, está o cara da Fundação Forte oferecendo dinheiro, se você fizer trabalhos universitários que fortaleçam os programas deles, como, por exemplo, a a lei de cotas, casamento gay, essa porra toda, tá entendendo? Que é o programa da esquerda internacional. Eles estão enchendo vocês de dinheiro para você quer trabalhar para eles, quer defender as teses deles, quer defender as propostas deles, eles te enchem de dinheiro. Agora, chega lá e fala: olha, eu quero fazer uma tese sobre a colaboração do Nelson Rockefeller com os comunistas. Ah, meu filho, aí não tem jeito. Né? Ninguém vai te pagar para dizer a verdade. Oh, outra coisa, vou te dar uma, uma recomendação. Procura os livros de um cidadão chamado Anthony Sutton S-U-T-T-O-N e foi um economista brilhante que dedicou a sua vida a estudar a colaboração do capitalismo internacional, especialmente americano, e especialmente Rockefeller, Morgan, etc., etc., com os regimes totalitários, comunista e nazista. E ele publicou um livro em três volumes, que chama Tecnologia Ocidental e Desenvolvimento Industrial Soviético, mostrando o seguinte, a indústria soviética jamais existiu, aquilo é tudo dinheiro americano, tudo, tudo, tudo. tudo. Os americanos construíram a indústria soviética para Stalin, né? Depois eu venho posar de anticomunista. O que é isso, porra? Espera esse... tem alguém na linha. Alô, quem é? Olá, eu? eu? Oi, boa noite. Marcelo, César, Vitória. Marcelo, tudo bem? Tudo bem. O professor, Eu gostaria que o senhor é, fizesse um paralelo entre é, Ulisses Guimarães e Sangredo Neves. Eu não sei é, se senhor criticou Ulisses, né? Então, eu gostaria que o senhor fizesse um paralelo entre os dois, possível também eu gostaria de entender por que o Carlos Lacerda fez oposição a Jânio Quadro, o Jânio Quadro um conservador clássico. Bom, em primeiro lugar, o Lacerda era um concorrente do Jânio. Segundo, ele nunca confiou no Jânio e o tempo mostrou que, não tinha, que ele tinha razão. <coughs> Hã? O Jânio era um cara egocêntrico, maluco, só pensava em poder pessoal. Quando viu que o poder dele tinha limite, decidiu encenar esta renúncia para dar um golpe e voltar com plenos poderes. Então, até a verdadeira vocação do cara, é ditador. O cara Lacerda sempre percebeu isso e sempre combateu o cara com toda a razão. Quanto ao Tancredo Neves e Luiz Guimarães, olha, sinceramente, eu jamais confiei em nenhum nem outro. Porque todo esse pessoal que veio da Curiola Getulista, o Getúlio fundou dois partidos. Ele fundou um partido dos pobres, que era o PTB, e o partido dos ricos, que era o PSD. De modo que todo mundo ficasse a favor dele. Né? É mais ou menos como hoje, você tem dois partidos, dois do mesmo lado. Tá certo? E o Getúlio inventou essa moda que corrompeu, parece que de uma vez para sempre, a política brasileira. Né? Quando caiu o Getúlio, então apareceu, vamos dizer, a UDN, que era um partido conservador de direita, ao qual pertencia o Carlos Lacerda ao qual pertenceu também o, o, o Jânio Quadro. Tá e durante um breve período houve, então, uma, uma, um partido conservador no Brasil. Que parecia ser uma alternativa a isso. E que note bem, a tônica da UDN era essencialmente o combate à corrupção. Porque sempre que essa cambada <laughs> getulista esteve no poder, meteram a mão em dinheiro público que foi uma, uma delícia. E depois, mais tarde, o pessoal comunista descobriu que combater a corrupção podia não só render dividendos, como podia esconder a própria corrupção deles. Você vê que na década de 90, qual foi o partido que mais corrompeu, com, combateu a corrupção? Foi o PT. Qual foi o partido que mais roubou? O próprio PT. Nunca na vida brasileira houve um fenômeno de roubalheira como o mensalão. Era roubalheira oficializada. E também, olha, na história do mundo, se você perguntar assim, houve algum governo no mundo que comprou o parlamento inteiro? Nunca. Só no Brasil. E isto feito pelos caras que mais combatiam a corrupção. Você vê aqueles discursos que o Zé Dirceu, o Genuíno, Mercadante faziam nas, nas, é, nas CPIs, que né? eles diziam não, a empresa tal, criou um Estado dentro do Estado. Ah, quem está criando Estado dentro do Estado era o PT mesmo. O que é o mensalão se ele é um Estado dentro do Estado? Então eles usavam, vamos dizer, a mesma retórica que se aplicaria a eles, vamos dizer, literalmente e milimetricamente, eles usavam como figura de linguagem para dizer, acusar o próximo. Exatamente como Rússia e China fazem com os Estados Unidos. Né? A Rússia vai lá, mata 61 milhões de pessoas e diz que é o maior flagelo da humanidade dos é Estados Unidos. Oh, mas que filha da puta, meu Deus do céu. Quem é que pode levar essas pessoas a sério por um minuto que seja? Agora acontece o seguinte, eles sabem que eles estão mentindo, eles sabem que a força da realidade está contra eles, e por isso mesmo, é que eles ficam tão inflamados e tão entusiasmados. Como a realidade está contra, então você tem que criar uma segunda realidade por meio de palavras, de, de, de jogo, jogo de retórica, de propaganda, de ênfase, né, de estrionismo, se mostrar muito ofendido, muito magoado, muito injustiçado, muito indignado. Quer dizer, toda a encenação, todo o aparato, todo o maquinário emocional é usado para quê? Para substituir a realidade, meu Deus do céu. Porque se você for ver, não quem tem o melhor jogo de cena, mas quem tá com a realidade na mão, então você vê quem matou mais e quem matou menos, porra. Né? Então, agora, quanto ao doutor Ulisses, ele é autor desta merda, dessa Constituição de 1988. Ele não, porque até o Nelson Robin meteu a mão e botou lá dois artigos que não foram sequer votado. Isso também é outro fato inédito na história do mundo. Quer dizer, tem dois artigos na Constituição que ninguém viu. O sujeito, na calada da noite, foi lá, rabiscou e meteu lá dentro, não avisou ninguém. Quando a pessoa percebeu, já tinha passado anos. Né? Você está vendo por que, que eu digo que o Obama é um político brasileiro? O Obama foi aí, vocês deviam segurar ele aí, porque ele é... Mas, sem dúvida, o Obama é brasileiro. O pessoal diz que ele diz que ele nasceu no Havaí, nasceu no Quênia. Falando... não, meu filho. Ele nasceu no Rio de Janeiro, na Bahia, no Mato Grosso, em algum lugar aí. Não é possível o cara ter tanto talento para vigarice. Nunca houve um americano assim, olha aqui, gente. Os caras fizeram uma auditoria do estímulos, né? Ah, Obama distribui. O Obama o estímulo significa o seguinte: você vai distribuir dinheiro para empresa falida e banco falido. Quer dizer, você vai premiar a má administração. Você tira dinheiro de quem está trabalhando, tira dinheiro do contribuinte para alimentar vagabundo mesmo. Quer dizer, as empresas provaram que não tem competência nem idoneidade para funcionar. O Obama vai lá e salva as desgraçadas com o dinheiro dos outros. Bom, então distribuiu o dinheiro a rodo. Quando foram ver, falaram, bom, vamos ver quem recebeu a, a grana. Gente, estava faltando um trilhão de dólares. Não é um bilhão, é um trilhão. Que ninguém sabe para quem foi dado o dinheiro. Né? Daí, o cara na, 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 na comissão lá parlamentar espreme lá a mulher que é a, a, teoricamente é a investigadora que deveria, né? a auditora que está lá fiscalizando o negócio e ela disse, ah, eu não sei. Ah, ninguém me falou disso. Quer dizer, aprenderam com o Lula, eu não sabia de nada, eu não sabia de nada, ninguém sabe de porra nenhuma, um trilhão de dólares sumiu, puta vida. Olha, isso só pode acontecer aqui durante o governo Obama. O Obama é como o Lula, o Lula disse, eu inaugurei um novo estilo de fazer política. Sim, você inaugurou em um salão, porra. Hã? E aqui o Obama também inaugurou um novo estilo de fazer política, chama-se meter a mão. Olha aqui. É... Aqui, uma mulher morando nessa quarta-feira na explosão de uma bomba em um ponto de ônibus em Jerusalém. O ataque deixou ao menos 25 feridos, segundo a polícia israelense. Olha, essas coisas lá em Ra... não param de acontecer. Não param. É todo dia, todo dia, todo dia. E o pessoal vem dizer, não, são os israelenses que são os agressores. Digo, mas que classe de agressão é essa? A agressão consiste em você né, levar uma bomba no ônibus? É isso que eles estão fazendo? É, é todo dia ter atentado. Aqueles foguetes, os caras não param de jogar foguete o tempo todo. Né? Agora, aí no Brasil, veja vocês. Vocês lembram aquele vídeo em que aparecia dois filhos da puta, seu Luiz Inácio Satanás da Silva né? e o. O governador do, do Rio de Janeiro, seu Sérgio Cabrão, né? é, os dois ali inaugurando uma quadra de esportes, e Daí chega um menino para eles e falou: oh, Ô, seu a quadra de esporte não tá funcionando, a piscina não funciona. E os dois caem de pau no menino, né? Tentando amedrontar o rapaz, que até ali ficou bravamente, levou as porradas quietinho. Né? E o, o Sérgio Cabrão fala: oh, Tu é um trouxa, tu é um otário. Né? Você lembra? Bom. Muito bem, o camarada que filmou aquilo, né? Levou dois tiros hoje de manhã, lá no Rio de Janeiro, aqui. O blogueiro Ricardo Gama, 40 anos, foi baleado na manhã dessa quarta-feira na travessa Moacir Deriquem, de que liga a rua Santa Clara ao bairro Peixoto, em Copacabana. Ele não morreu, não, sobreviveu e está lúcido, né? Então vamos ver o que, é que ele vai contar depois, mas. Ora, será que tem alguma relação entre uma coisa e outra? Eu acho que sim, é bem provável que sim. Porque se o cara filmou aquilo, ele está sabendo daquilo, ele está sabendo de muito mais outras coisas. Então, claro que no Brasil, você não precisa mandar um agente policial matar os caras. Não, você pede para os caras do Comando Vermelho, pede para o cara do PCC, pede para qualquer narcotraficante. Né? Uma vez eu tive uma briga com os caras, o cara estava ameaçando me matar. Chegou um sujeito para mim e disse: Olha, o doutor, nós damos um jeito nisso aí, só dá 50 reais. A gente mata o desgraçado e queima ele com um pneu. Eu falei: não, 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 não precisa não, não precisa não. Muito obrigado, muito obrigado. Né? Rejeitei a, a generosa oferta, mas poderia ter queimado meus inimigos dando de um pneu e eles desapareceriam. Então, não precisa fazer violência oficial, você não precisa estar KGB, você tem coisa melhor, você tem os bandidos que estão. Veja, o pessoal desses, dessas quadrilhas brasileiras são tudo amiguinhos das Farc o qual é amiguinho do governo. Pronto, vai então, lá, tudo se resolve no, no Foro de São Paulo. Então, o, o, o assassinato político camuflado é a coisa mais fácil, mais fácil de se fazer no Brasil. Não digo que foi feito, mas é uma possibilidade bastante razoável. Agora, estava falando do Obama. Então, pela primeira vez, decidiram fazer uma pesquisa, não pesquisa jornalística, decidiram fazer uma pesquisa científica com todo o controle, né, para ver o seguinte: você sabe que o Obama chegou lá na presidência sem ninguém saber quem ele é. Né? Ele não mostra os documentos, escondeu todos os documentos. Né? O, o, o Estado do Havaí chegou a fazer uma lei que proíbe as pessoas de investigar a ser de nascimento. Né? Então, o bloqueio geral com a ajuda de toda a mídia, que a mídia pertence justamente a esse pessoal globalista, né? os Rockefellers e Morgans, etc, etc. Então, como são todos aliados do Obama, então fizeram um cerco para que ninguém soubesse de nada e não pudesse investigar. Né? E no começo... Quem exigia esses documentos era chamado de louco, de, de tarado, de teórico da conspiração, etc. A mídia inteira caía de pau. Bom, aos poucos, aos poucos, a população americana foi percebendo que o problema ali era sério. Eu, durante a eleição, sinceramente, eu achava que o problema da certidão de nascimento dos documentos era o único problema que deveria ter sido discutido. Por quê? Porque a identidade do candidato é uma preliminar à, à eleição. Hum? Então. É como num processo. Antes de você discutir o conteúdo do processo, a matéria do processo, tem que discutir as preliminares. Quer dizer, se a coisa foi apresentada no prazo, se atende às exigências formais. Então, a identidade do candidato é uma condição formal para que ele, para que ele possa se apresentar à eleição. Se o cara não preenche essas condições, então, para que discutir as ideias dele se a candidatura mesmo é ilegítima? Eu achava isso e até. E, e, e escrevi isso aqui e muita gente, incluindo conservadores, né, achava que estava completamente errado. Fala, não, isso não tem a mais mínima importância. Onde já se viu? É claro que o sujeito nasceu na Havaí, é claro por quê? É. Cadê a prova? Não está nada claro. É. E mesmo que ele tenha nascido, que ele nascesse na ponta do obelisco em Washington, ele tem a obrigação de apresentar os documentos. Por quê? Porque o seu adversário, o seu John McCain, apresentou mil páginas de documentos, então logo foi pedido. Quer dizer, a biografia do John McCain é totalmente transparente e a do Obama totalmente opaca e ninguém pode fazer pergunta. Então, agora o pessoal do World Net, dele contratou uma firma para fazer uma pesquisa científica mesmo. Quer dizer, o Enzo é, Strategies, é, que é uma firma de muito prestígio aqui, para fazer. Vamos ver o que, que os americanos estão pensando disso. Vamos ver se eles confiam na identidade do Obama. Sabe o que eles descobriam? Somente 9% dos americanos acredita que o Obama apresentou condições que provavam a legitimidade da sua candidatura. 91% dos americanos não acreditam que o Obama é quem ele diz que é. Ou pelo menos não acreditam que ele provou. Isso é a coisa mais séria da história americana. Porque você colocar lá um sujeito desconhecido, que ainda tem uma história toda suspeita. É um sujeito que fez a carreira dele com o dinheiro dos árabes. Né? Os árabes financiaram toda a carreira universitária dele, sem dizer por quê. Hein? E você acha que fizeram isso só por caridade? Ó, oh, meu Deus do céu. O que é que vai ajudar político por caridade? Né? É, você pode ajudar o pobrezinho que está lá na rua, tá, mas o garoto que ainda tem, tem ambição política, você não vai ajudar ele a subir na vida por nada, né? Então, não quiseram levar a sério este problema da serdão de nascimento, e aliás, se concentravam, levavam a levar uma discussão para isso. Obama nasceu no Havaí ou não nasceu no Havaí? Pra, mas claro que o problema não é esse. O problema é que ele tem que apresentar os documentos, não importa onde ele nasceu. Né? Ele não pode ser um presidente secreto, porra. Né? E olha, agora a coisa, vamos dizer, a desconfiança, o ambiente desconfiança nisso cresceu a tal ponto que 91% dos americanos. Não acreditam que ele provou a sua legitimidade de candidato. Então, isto é bom. É bom que eles tenham percebido isso, mas teria sido melhor que quem percebesse isso fosse o John McCain na né? eleição. Né? Quer dizer, quando teve eleição aqui, depois eu publiquei até um negócio chamado "Ask John McCain", né? pergunta por John McCain, por que que ele não perguntou isso, isso e isso? Se ele está vendo que ele tá, apresentou. Ah, você vai lá, você apresenta le lealmente os seus documentos e Se o outro não apresenta nada, como é que você não protesta? Como é que você aceita o, o jogo de carta marcada? É mesmo assim, você sobe na... vai estar tá numa luta de boxe, você vê o outro subir e botar uma ferradura dentro da luva, e você não reclama. Né? E depois você perde perde a, eleição, perde a briga e ainda diz que foi, né? O outro venceu lealmente. Ora, então você está colaborando né, com colaborando com um adversário desleal. Por que, que o John McCain fez isso? Por covardia? Por burrice? Porque levou algum dinheiro? Não sei. Não sei e quer saber? Jamais saberemos. A não ser que o John McCain, quando estiver com 153 anos, escreva um livro de memórias e decida contar a verdade. Peraí, aí, tem alguém aí na linha. Alô, quem é? Alô? Alô, quem é? Gustavo, tudo bem? Tudo bom, e você? Tudo certinho, diga. Eu quero falar do prefeito do Rio de Janeiro, que às vezes a gente fala assim, do governador Sérgio Cabral, mas que a gente esquece do prefeito também, que pode estar envolvido junto com o Sérgio Cabral nessa malandragem. Putz que a que vida acontecendo é no Rio de Janeiro. Olha, eu morei no Rio de Janeiro 12 anos, conheço a história do Rio de Janeiro. Olha, desde o Carlos Lacerda, os... os Carioca nunca votaram certo. Nunca, nunca, nunca. Só vota em picareta, só vota em ladrão, só votem em comunista. É uma merda, viu? É um povo tão inteligente, tão simpático, mas chega na hora da política só faz besteira. Diga aí, quem é o cara? Não, o cara é, é o prefeito, é o, o prefeito atual do Eduardo Paes. Eduardo Paes. E, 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 e às vezes acho que é, é aliado com que estavam começando agora. Ele foi, no rosto, Então, é bem possível que tenha política cometido nisso. Eu não digo que seja Eduardo Paes mas olha, havia muito interesse em eliminar esse rapaz, que estava fazendo um belo belo trabalho, rapaz corajoso, merece todo o nosso respeito. Agora, não tem como a gente querer falar do Rio de Janeiro se o governador. Solução? Eu acho que não tem mais. Né? Não, tem, não é que não tem solução para o Rio de Janeiro, não tem solução para o Brasil. O Brasil escolheu o seu caminho. Né? E o caminho é para baixo. Né? Então, durante um tempinho, parece ter um alívio por causa do, dos investi investimentos estrangeiros, mas logo isso vai acabar. Aliás, falando nisso, aqui o Marco Seifert me manda uma entrevista excelente do professor Reinaldo Gonçalves, um economista, especialista em economia internacional, que desmonta toda essa conversa mole e petista. Ah, o Brasil está crescendo tanto. Ele mostra o seguinte: o crescimento do Brasil foi menor do que o crescimento médio do mundo. O Brasil cresceu 4%, o mundo cresce 4,4%. Quer dizer, já ficou na rabeira. E assim por diante, né? Então, olha, a entrevista saiu no Correio Brasiliense do domingo dia 20 de março. Reinaldo Gonçalves. Não deixem de ler, isso é muito interessante. Eu não posso reproduzir aqui porque a coisa é muito comprida. Mas não deixem de ler. Muito esclarecedor. Peraí, tem mais alguém na linha. Alô, quem é? Alô? Oi, professora. Carlos do Rio, tudo bem? Carlos, tudo bem? E professor, não sei se o senhor lembra, eu liguei para o senhor ainda antes da ocupação do alemão e falei que seria feito um acordo para a fuga dos principais chefes. E, e foi ele... feito mesmo, né? E isso não, não ocorreu. Não ocorreu? E, você, você... É, e, e o que, que acontece? Eles fugiram. O Ricardo Gama, hoje, é, existe duas grandes perguntas no Rio de Janeiro. A primeira pergunta é: onde eles foram parar? Como eles conseguiram ser reduzidos? E a segunda grande pergunta é: como parte da Polícia civil do Rio de Janeiro retirou as armas dali e vendeu para uma outra comunidade, que era a comunidade da Rocinha? Que maravilha! Que maravilha! Nós sempre foi assim, né? A apreensão de arma no Brasil é assim: apreende e vende de novo, às vezes para o mesmo cara. Secretário, né? E o Ricardo Gama começava a pesquisar esse grande apoio. Atrás desse grande apoio existem duas ONGs do Rio de Janeiro que estão um batendo e, só pode monitorar, vai reaparecer um grande projeto de lei que é aumentar a quantidade que hoje dá um flagrante para o trato. É, quais são essas ONGs? Você tem o um nome? Ah, pessoa pesquisar Sim, Entendeu? É, na verdade uma delas intermediou Essa situação lá no CIRC Entendeu? Claro. Eu acho que até sei que, qual é É, você vai pesquisar E vai levantar vou, passando, Então esse projeto de lei Ele tem que ser aprovado O pessoal da Nova Águia De qualquer maneira Porque ele legaliza Que se ande com um número Uma quantidade maior Seja de maconha, seja de cocaína E aí você tem uma pulverização no tráfico Sem poder prender as pessoas O PT já apresentou esse projeto duas vezes Na Câmara Federal E ele vai ser disfarçado agora Atrás disso aí Atrás dessas duas informações Da tentativa de assassinato do Ricardo Gama Meu Deus do céu Olha, você está dando informações Importantíssimas Nós estamos falando de uma cidade turística Nós estamos falando... É, de dinheiro de uma grande empresa. Olha, o que descobrirem por aí, me mandem que eu divulgo aqui no programa. Não dou o nome do remetente. Né? É um direito elementar do jornalista proteger as suas fontes. Você pode me mandar tranquilo que eu... e diga. Se disser, ó, não menciona o meu nome, eu não menciono o nome de ninguém, mas pode mandar a informação que eu eu digo aqui. Não tenho nada a perder, estou velho mesmo, vocês me mataram, já Morrer depois de velho, qual é a vantagem? Parar essa indústria. Eles são sócios da indústria, não tem como parar essa indústria. Eles vão aumentar a, a, a quantidade de usuários usuário, teoricamente, pode ser e todo traficante vai passar por usuários Eles vão passar a trabalhar com quantidades menores, e vão poder circular a cidade. Quando for feito flagrante, ele é sócio do usuário. Olha, o narcotráfico é essencial para a subsistência da esquerda latino-americana inteira. Se você, por um lado, você vê o que está acontecendo localmente no Rio de Janeiro. Por outro lado, você acompanha. E a parceria desses partidos de esquerda com as FARC no quadro do Foro de São Paulo, você pega o quadro inteiro. Né? O narcotráfico está no poder. Exatamente. Do outro lado, né, se reativa aqui uma CPI das armas e se reativa no Congresso Federal. Eles estão todos articulados a proibição de que a gente compre armas. Claro, só pode ter arma os traficantes e a turma do PT, porra. Esse é exatamente o esquema que o Hitler fez na, na, na Alemanha. Né? Você tira as armas, primeiro você tira as armas do judeu, né? depois você tira do cidadão comum. Então, para obter arma é só mostrando uma carteirinha do partido. É o que eles vão fazer no Brasil. Já estão fazendo. Eu vou, eu vou ficar atento, mas você está aí, eu estou aqui, eu estou longe. Então, me, me mande por e-mail. Né? Me mande para Porque O que diferencia o usuário do traficante é a quantidade, é claro. Aí a porta está revelada. Esse foi a, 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 esse é o problema do Alemão publicado no um Fica com Deus, professor. Você também, muito obrigado por essa informação. Mas me mantém informado. Não, não, okay. não para por aí não. Vai me mandando material que a gente fala aqui. Não cita nome nem nada. Então, Olha só que cada coisa impressionante. Putz a vida. Quer dizer, olha, o, o pessoal falou o buraco é mais embaixo. Falou, olha, não tem embaixo, não tem. Né? O fundo, não tem fundo essa porra. Pode cair indefinidamente. E todo mundo, quanto mais cai, né, mais tenta dar a impressão de que está tudo normal e não está acontecendo nada. Por quê? Porque se você for dizer o que está acontecendo, você chora. Né? Então é melhor não falar dessas coisas. Né? Vamos conversar de futebol, de mulher, do carnaval. É exatamente o que está fazendo. E é essa turma, todas as Forças Armadas, que diz que é, são os grandes garantidores da segurança nacional. Estão tudo só pensando em aposentadoria. Tirando aquela meia dúzia de pessoas honradas, entre os cais da turma do Jornal em Confidência, Coronel Migues e outros, que eu tenho muita honra de ser meus amigos, o resto é tudo um bando de boiola, viu? Alô? Tem mais alguém aí na linha? Quem é? Alô? Sumiu. Tem mais outro, vamos lá. Alô? Alô, professor? Sim, quem é? Matheus. Matheus, tudo bem? Bem, professor, eu gostaria de perguntar sobre esse tal da UNILA, Universidade da Integração da América Latina. Uma reportagem que que ela vai se montar no Paraná e ela vai ter metade das vagas para estudantes é, colombianos, chilenos. É o programa do Fórum de São Paulo, meu Deus do céu. Os caras estão tomando tudo e gastando dinheiro do governo para fazer essas merda. E todo mundo está deixando. Quer dizer, a tolerância do pessoal para com essa esquerda brasileira, latino-americana, é uma coisa absurda, absurda. Quer dizer, é coisa de masoca mesmo. Eu chego à conclusão que as pessoas querem morrer. Eles estão querendo morrer e pedindo para os ex cubanos, o pessoal das FARC, para matar eles. Agora, com esse masoquismo não é monopólio de brasileiro. Você veja que o, o Obama foi na, no Chile e pediu desculpas pelo. Desculpas pelo que nós fizemos com a Allende. Os americanos não fizeram merda nenhuma com a Allende, porra. Quer dizer, num negócio onde você tem a mobilização das forças. Veja, quem estava contra a Allende? O parlamento inteiro, a Suprema Corte, mandaram o exército desalojar o cara lá. Pra que, que precisou o americano no meio? É? Não precisa de nada, quer dizer, é como, é como no Brasil. Né? No Brasil disseram não. A... tem aquela famosa tese, os americanos é que deram o golpe, prepararam o golpe, etc., e apresentaram a prova. A prova era uma conversa entre o embaixador Lincoln Gordon e o presidente Johnson, e o Lincoln Gordon lhe dizia para Johnson, presidente, os caras botaram as tropas na rua, o que, é que nós fazemos? Hã? Quer dizer, co... dentro do fato consumado, ele estava perguntando para o amer... presidente o que fazer. E isso, segundo... Os espertinhos era a prova de que os americanos tinham preparado o golpe. Mas se tinham preparado, como é que o cara podia estar assustado de, opa, oh, os caras teram... precisam fazer alguma coisa, eles botaram as tropas na rua? Quer dizer, eles usam a prova em sentido contrário. Quer dizer, a prova é que os americanos estavam tentando acompanhar o que se acontecia. Né? Mas, aquela comunicação prova exatamente que não tinham nada a ver com a história. Então, no Chile é a mesma coisa. Então. Tem um historiador inglês que estava lá, que viu tudo, e escreveu o um livro: The, The, A Tale of Two Chileans. Um conto de dois chilenos. Procura esse livro. Está tudo explicadinho lá. Agora, chega aqui, o Obama vai lá cuspir na cara do próprio país. Né? Vai lá elogiar, vai lá louvar um sujeito comunista, anti-americano, e vai falar mal do seu próprio país, acusando de, de algo que o país não fez. É um negócio incrível, né? Agora outra coisa. Anos atrás eu conheci um cidadão em São Paulo que promovia, né, é, fazia um maior bafafá em torno do filósofo catalão Raimundo Lúlio. Né? E até um dia eu estava conversando com ele, ele falando maravilhas do Lúlio, dizendo que o Lúlio era muito mal com São Tomás de Aquino. Daí começou a falar mal de São Tomás de Aquino, que Santo Tomás de Aquino era misógino. Eu para não discutir muito, eu mandei tomar no cu. Essa foi né, a coisa mais apropriada que me pareceu no momento. E essa maneira, Raimundo Lula... Raimundo Lula é um filósofo interessante até certo ponto, mas era um jeito evidentemente maluco, já que ele acreditava que por um, um jogo de combinações meramente formais de conceitos você poderia alcançar todo o conhecimento humano. Bom, se era possível fazer, por que, que ele não fez? Então, a, a proposta é, é muito bonita, mas é absolutamente irrealizável. Mas agora eu começo a entender por que, que havia lá um sujeito no Brasil tanto promovendo Raimundo Lulho. Olha aqui. Vai ter aqui em Palma de Maiorca, Espanha, um congresso internacional né? de interculturalidade. Né? E qual é a teoria na qual é se baseia para o negócio da interculturalidade? É aí o Raimundo Lula. Então está aí, Raimundo Lula está trabalhando para a nova ordem global. Então eu entendo por que foi possível. Né? Veja, o Raimundo Lula é o único filósofo do mundo que tem um instituto inteiro montado para promovê-lo no Brasil. Você não tem o Instituto Mário Ferreira dos Santos, você não tem o Instituto Vicente Feura da Silva, você não tem o Instituto Miguel Real, para falar do brasileiro, você não tem o Instituto Aristóteles, você não tem o Instituto Platão, mas tem um instituto, não tem nem o Instituto Karl Marx, gente! Mas tem isso Raimundo Lúlio. Por quê? Porque o homem serve para a nova ordem mundial. Olha, vivendo e aprendendo. No Brasil, tudo que parece vida, vida cultural, você vai ver no fim. É só sacanagem só sacanagem. Agora, para não dizer que o negócio está tudo ruim, aqui tem uns ativistas ateístas que teriam, queriam tirar a palavra Deus do Pledge of Allegiance. Pledge of Allegiance é preto de lealdade, né? que as crianças repetem na escola, os milícios no quartel, né? Ah, I pledge allegiance to the flag of the United States, Toda criança sabe isso. Então tá lá no meio tá a nation under God, né? E ele queria tirar o under God, né? Provavelmente queria botar underdog, né? É... E foi lá, argumentou né, o negócio do estado leigo padrinho, blá, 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 chegou na Suprema Corte e o cara se fudeu tudo. Porque a Suprema Corte diz, olha, o simples fato de você colocar a palavra under God, não quer dizer que você está estabelecendo uma religião. Né? Especialmente se você não está estabelecendo uma religião em particular. Então, a queixa não funciona. Então, o cara se ferrou e ele botou um aviso na internet de que ele não vai recorrer por razões que é melhor não divulgar. Vai saber que razões são essas. Né? Então, a briga, essa briga aí, pelo menos, terminou. O Pledge of não vai continuar do jeito que, que está. Agora aqui, Fernando Henrique Cardoso diz, os Estados Unidos não tem mais como impor nada para o mundo. Olha, eu acho que você tem razão, Fernando Henrique, porque com este bosta na presidência, o que, que vai dar para fazer? Você vê, o cara está lá intervindo, né, na, na, na Líbia, no Egito e tal, para derrubar governos que são inofensivos e botar governos hostis. O Mubarak era um aliado dos Estados Unidos. O... O... o, o outro lá, o Kadhaf era um inimigo, mas era um inimigo inocuo, porque desde que o Ronald Reagan mandou jogar aquelas bombas né, o Cada ficou quietinho, rapaz, parecia um poste, não falava nada, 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 nada. Então o está desativado, não oferecia nenhum perigo para os Estados Unidos. Agora vamos botar a Fraternidade Islâmica no poder nesses dois países, e mais não sei quantos, né, que, que, são, que é vamos dizer, a organização que coordena todo o anti-americanismo da região. Isso é o que o Obama está fazendo. Está fazendo isso através de uma intervenção militar. Então, veja você: o pessoal da esquerda fica puto da vida porque é uma intervenção militar. O pessoal da direita fica puto da vida porque essa intervenção militar vai ter resultados, obviamente, anti-americanos. Quer dizer, o que, que esse cara quer? É? Ele, evidentemente, está trabalhando para os inimigos e ainda né, está fazendo isso de uma maneira tal que nem mesmo os amigos podem apoiá-lo. Então, não é, não é de espantar que só 9% confiam no cara, né? Agora aqui, olha o negócio do Reinaldo Azevedo aqui. Hein? Que maravilha isso aqui. Poeta de mão cheia. A volta de Tarso Júnior, poeta de mão cheia. Também diz que, olha, Gabriel Chalita também escreveu poemas. Olha aqui. A vovó Cacilda parecia uma patinha. E a vovó Julica, elétrica e risonha, conversava com lagartos. Mas o que, que é isso? Batatinha quando nasce, porra? <laughs> Como é que essas pessoas têm a... conseguem mostrar cara em público? E até posada intelectuais? Você vê uma coisa não tem fundo mesmo pode cair indefinidamente. Né? E olha que o, o Padre Luiz Carlos Lodi da Cruz lá do Província de Anápolis botou um, um, um texto muito bom no site dele chamado Disque perseguição religiosa". Quer dizer, o Brasil não tem uma lei que tipifique como crime a oposição ao homossexualismo. Né? O PLC 122, que pretende foi desarquivado, mas não foi aprovado ainda. Mas antes mesmo de ser aprovado, já está, né? já está em vigência, porque a Dilma criou um serviço de descargas de, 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 de para você denunciar perseguições anti-homossexuais. Escuta, meu, que perseguição anti homossexuais existe no Brasil? O Brasil é um país em que as vovozinhas assistem show de traveco às três horas da tarde, junto com seus netinhos, porra. Não acontece nada pra essa gente. Até as estatísticas que dizem: olha, morreram 120, né? Homossexuais. Digo, 120 num país que morreu ao mesmo tempo 50 mil outros. O que, que é isso? Que palhaçada é essa? Agora, a perseguição religiosa existe sim. No Brasil tá ficando cada vez mais séria. Quer dizer, a hostilidade, o ódio, tá ficando cada vez mais evidente. Então, o padre aqui, numa coisa irônica, né, Botou aqui o. diz que perseguição religiosa, né? Ai, ai, ai. Bom, então, gente, eu vou parar por aqui mesmo, porque aqui está chovendo, está havendo uma tempestade e nós usamos uma conexão de satélite, uma merda de conexão, né? que quando tem tempestade você tem que desligar tudo né? e se esconder embaixo da cama. É exatamente o que nós todos vamos fazer. Até a semana que vem. Muito obrigado.